pelas caixas de assistência aos advogados. Os membros da diretoria da 117ª subseção da OAB-MG, empossados neste ato, cumprirão o mandato de 3 anos. Para compor a mesa, convidamos, representando o presidente da OAB-MG, Dr. Antônio Fabrício de Matos Gonçalves, a ilustríssima senhora, conselheira da Ordem dos Advogados do Brasil, Seção Minas Gerais, que irá presidir os trabalhos dessa solenidade, doutora Eunice Brasiliense. O ilustríssimo vice-presidente da OAB-MG, subseção Basante, triênio 2012-2015, Dr. Renato José Ferreira. O excelentíssimo senhor prefeito municipal de Basante, Dr. José Benedito dos Reis Calçado. O ilustríssimo escrivão da comarca de Basante, José Rodovalho de Rezende. Convidamos ainda para compor à mesa o ilustre advogado Dr. Cleison Costa de Carvalho, presidente eleito da OAB-MG, subseção Basante. Convidamos para tomar o lugar de destaque os demais membros da diretoria da OAB Basante para o triênio 2016-2018. O vice-presidente Júlio Werneck Guimarães Borges de Melo. Jeová Francisco Marins. A secretária-geral adjunto Heloísa Helena Rezende da Silva e Rodovalho. Cristiane Rezende Cardoso. Convidamos ainda a tomar lugar de destaque as seguintes autoridades: o excelentíssimo delegado regional da Polícia Civil de Basante, André Luiz Ferreira dos Santos. O excelentíssimo senhor juiz de direito da comarca de Paracatu, doutor Rodrigo Assunção. O ilustríssimo senhor presidente da OAB-MG subseção de Paracatu, doutor Denis Fernando Soares de Campos.
O ilustríssimo tabelião do cartório de registros de imóveis, Antônio João Guimarães. A ilustríssima tabelião do cartório de primeiro ofício de notas, Maria Beatriz de Oliveira Ferreira. A ilustríssima oficiala substituta do cartório de registro civil, Priscila Raquel de Oliveira Silva. Declaro abertos os trabalhos da noite de hoje. Solicitamos a todos que se posicionem em pé para ouvirmos o hino nacional brasileiro. Thank you.
para a solenidade de posse da diretoria da subseção de Vazante e lamento profundamente impossibilidade de comparecimento, em virtude de compromissos institucionais em outra região do Estado. Cumprimento o presidente da subseção de Vazante, Dr. Cleison Corso de Carvalho, desejando uma gestão com exitosas realizações. Na oportunidade, coloco-me à disposição para o que se fizer necessário para garantir as prerrogativas das advogadas e advogados de Vazante. Com os meus melhores cumprimentos, Helena Della Mônica, vice-presidente da OAB-MG. Com a palavra, o excelentíssimo vice-presidente da subseção de Vazante, triênio 2013-2015. Bom, boa noite a todos. Para nós é um prazer, uma honra poder participar dessa solenidade. Não poderia deixar de saudar e cumprimentar o Dr. Eunice Brasiliense, que é um nome de muita expressão dentro da nossa ordem. O Dr. Eunice tem uma verdadeira vida dedicada, foi presidente da subseção de Monte Carmelo por diversos mandatos e é, de fato, essas figuras que muito enobrecem a ordem. Em nome dela, espero estar cumprimentando todos os visitantes dessa nossa querida cidade. Vou ser breve, porque quem é breve agrada. A hora aqui é tão somente de cumprimentar o Dr. Cleison, estender o cumprimento à sua família, que é a base, a sua sustentação, né? Cumprimentar o meu conterrâneo Eusébio, que é o pai dele, também nosso quase colega, e a todos os membros dessa subseção, né? Dr. Werneck, Dr. Jeová, Dr. Heloísa e Dr. Cristiano. Tenho certeza que a OAB está em excelentes mãos, são todos colegas predestinados a realizar um trabalho à frente do que a OAB de fato espera e almeja. E no mais, sinto aí todos os visitantes acolhidos e tenhamos todos aí uma noite festiva para poder participar aí com vocês. Pedir ao Dr. Eunice que transmita ao Dr. Antônio Fabrício, que é o nosso presidente, né, da OAB, o nosso caloroso abraço, a nossa calorosa saudação. Muito obrigado. Compete à subseção da OAB, no âmbito do seu território, dentre outras atribuições previstas em lei, dar cumprimento efetivo às finalidades da ordem, velar pela dignidade, independência e valorização da advocacia, fazer valer as prerrogativas do advogado e representar a OAB perante os poderes constituídos. Solicitamos aos advogados que serão empossados para ficarem de pé à frente da mesa de honra para prestarem um compromisso legal, que será lido pela tesoureira eleita, doutora Cristiane Rezende Cardoso, e repetido pelos empossados. Prerrogativas e valorização da advocacia. Neste momento, a doutora Eunice Brasiliense dará posse. Prometo manter, defender e cumprir os princípios e finalidades da OAB. Exercer com dedicação e ética as atribuições que me são delegadas. E pugnar pela dignidade, independência, prerrogativas e valorização da advocacia.
sessão de vazante. Senhores, estão todos empossados. Passem a assinatura do termo. Muito obrigada. A secretária-geral adjunto, Heloísa Helena Rezende da Silva e Rodovalho. A tesoureira Cristiane Rezende Cardoso. Prosseguimento a esta sessão solene, passamos agora à posse da Comissão de Apoio da OAB-MG, subseção vazante, OAB Jovem. O presidente, Dr. Marlos José da Silva. Doutor Gabriel Ricardo de Assis Andrade. Secretário-Geral e Diretor de Esportes, Doutor Alexandre Santos Fonseca. Presidente eleito empossado na data de hoje, dou posse ao AB Jovem da nossa subseção de vazante. Neste momento, ouviremos o pronunciamento do presidente da Comissão de Apoio ao AB Jovem, Dr. Marlos José da Silva. Gostaria de saudar as autoridades que acompanham a mesa, em especial a pessoa da senhora conselheira Eunice Brasiliense. Gostaria de saudar também a nossa comissão de apoio, composta do Dr. Gabriel, doutora Bruna, doutora Alexandre, doutora Tatiane. Gostaria de saudar também todos os advogados militantes nessa comarca, os advogados de comarcas vizinhas, em especial o meu sócio, meu amigo Flávio, sinto-se cumprimentado nesse momento. Enfim, cumprimento todos os senhores e senhoras presentes.
Gostaria também de cumprimentar as funcionárias do AB, a Ana Paula, a Tatiane, a Milena, que se empenharam mais uma vez na realização desse evento. Meus cumprimentos e os meus parabéns. Inicialmente, gostaria de agradecer, em nome de toda a Comissão de Apoio ao AB Jovem, a todos os jovens advogados que depositaram em nós a confiança para representá-los e defender os seus interesses. É com enorme satisfação que assumimos a missão de dar efetividade ao AB Jovem nessa sucessão de vazante. Gostaríamos de externar o nosso apoio incondicional ao presidente e toda a diretoria em todas as suas reivindicações em prol da classe, especialmente na busca pela efetivação de um juiz e um promotor da nossa comarca e também na construção da nova sede da OAB. Atualmente, os jovens advogados correspondem 50% dos advogados inscritos nessa subseção. Ainda assim, é imensa a dificuldade que nós, jovens advogados, enfrentamos para conquistar o nosso espaço no mercado de trabalho. Para ingressar no mercado de trabalho, o jovem advogado precisa percorrer um caminho árduo e penoso. Dentre essas dificuldades, destacamos a insegurança e a desconfiança que o público externo vislumbra neste novo profissional no mercado de trabalho. Acreditamos que o AB Jovem poderá romper esses obstáculos comuns na vida profissional do jovem advogado ao ingressar no mercado de trabalho. Para isso, já idealizamos e definimos algumas metas e projetos. Sessão de vazante. Os senhores estão todos empossados, façam a assinatura do termo. Muito obrigada.